Olá, que tal? Olá, sétimo ano, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. A nossa aula de hoje vai ser sobre os advérbios de tempo. Vamos lá? Advérbios de tempo indicam quando sucede a ação del verbo. No nosso livro aparece essa linha do tempo aí. Vamos entendê-la. Oi, hoje, à noite, ontem à noite, ayer, ontem, anteayer, anteontem. Depois nós temos mañana, que é amanhã. Passado, manhã, depois de amanhã, ok? Preste atenção nesse advérbio à noite, que significa ontem à noite. Agora nós vamos estudá-los um a um. Advérbios. Atualmente, significados em nesta época. Atualmente, há muita demanda de engenheiros. Atualmente, há muita demanda de engenheiros. Agora, el momento que estamos viviendo. En la actualidad. Atualmente. Quer dizer, agora. Mi jefe me llama ahora para una reunión. Meu chefe me chama agora para uma reunião. Agora, solo debemos estudiar. Buscaremos trabalho em outro momento. Agora, só devemos estudar. Procuraremos trabalho em outro momento. Antes, el momento anterior ou prévio a outro. Antes de aceptar la propuesta, hay que pensar sobre los horarios y el sueldo. Antes de aceitar a proposta, tem que pensar sobre os horários e o salário. Después, el momento posterior a otro. Después de viajar por muchos países, decidí que quiero ser guía turístico. Depois de viajar por muitos países, decidi que quero ser guia turístico. Nunca, jamás, em nenhum momento. Um bom profissional nunca, jamás, deixa de estudar. Um bom profissional nunca, jamais, deixa de estudar. Siempre, em qualquer momento, com frequência. La empresa donde trabajo siempre ofrece cursos de capacitación. A empresa onde trabalho sempre oferece cursos de capacitação. Tarde, después del momento habitual o esperado. Trabalhamos hasta tarde para finalizar o informe. Trabalhamos até tarde para finalizar o relatório. Temprano, antes del momento habitual ou esperado. El albañil llegó temprano antes de las 7. O pedreiro chegou cedo antes das 7. Todavía, aún, hasta un momento determinado, presente o passado. Todavía, aún, no sabemos qué carrera seguir. Ainda não sabemos que carreira seguir. En algún momento antes del presente, imediatamente. É o nosso já. Já pensei em estudar medicina, pero desisti.
Já pensei em estudar medicina, mas desisti. Um minuto, por favor. Ya te vuelvo a llamar. Um minuto, por favor. Já volto a te chamar. Exemplos. Atualmente me dedico à compra-venta de casas. Atualmente me dedico à compra e venda de casas. Agora se dedicará a cuidar de seus filhos. Agora se dedicará a cuidar de seus filhos. Antes salíamos muito. Agora raramente salimos. Antes saíamos muito, agora raramente saímos. Depois de um ano de trabalho, chegaram as vacações. Depois de um ano de trabalho, chegaram as férias. Dijo que la fiesta começaria tarde. Disse que a festa começaria tarde. Aí, tuvo que salir temprano del trabajo porque se sentía mal. Ontem, teve que sair cedo do trabalho porque se sentia mal. Todavía no ha limpiado la casa. Ainda não limpou a casa. Ya ha acabado el curso escolar. Já acabou o ano letivo. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado da aula. Um beijo e até a próxima!